Tá filmando aqui a bola aqui. Essa guerra foi um craque de bola, Zé Maria. Estilo, viu? Tem nome, rapaz. Pesado. Eu vou mesmo, depois tu envia pra mim. Eu vou ficar por um todinho aí, depois tu envia. Vou mandar pro ele. Deixa eu mandar logo pra tu. Deixa eu mandar um vídeo todo dia. Aham. Ah, feliz, hein?